Piscando, tá gravando, fala abaixo. Aí rapaziada, só grauzão. Raspou. Salve de KM. Salve, seus loucos. Deixa um abraço, porra pra nós. Um abraço aí, boa pra nós, sendo mais um vídeo, teve 1000 graus na voz. Chama na cruzada que fala, né? Pra finalizar. Toma, na cruzada de KM. Tá lá abaixo. Na cruzada, respeita o pai, hein? Eba.
Aí. E Ariel? E Ariel? Aí, grava um só pra me tirar um print com seu celular. Só um pra nós ir embora já. Espera cruzada. Porque a imagem do meu é zoada, a imagem. O último. Tá aí, o último. Joguei e volta. É, vai desse lado aí, ó. Desse lado aqui, ó. Já era. Já era. Cruzou. É na cruzada que se fala, né, família? Toma. Aê! Caralho! Neutrão! Pegar a mochila só. Colocar aqui. Aqui, ó. As gêmeas aí, ó. E aí, Ariel, vai dar pra tirar um print, cachorro? Fala baixo ali, hein? Vai pegar logo o sol de fundo assim, ó. Puta, vai dar Rex. Só é louco, não dá pra ele como tá ficando. Aqui vai 10. Não, já era. Já abastece aí. Falou que não era mais. Mandou, cachorro? O Ariel mandou, mano, no chão. Com a tampa aberta. Parece que tem uma rapaz. Que pano não, Roberto? Segura esse pano aí, ó. Segura aí, tio. A telinha tem que ser na manhã, senão ela sobe. Calma aí.
foi passar a moto, talvez apertou o bico, o cara puxou, lavou o tanque do camarada, fez que ele já, já forra o tanque todinho. Tá certo, tem que ser cuidadoso mesmo, mas. Ó, sempre vai ser moto de frente, ó, pra bomba. Você tem. Tem visão. Obrigado, hein? Mandou nada. Mandou, porra. Tamo mais. Bora! Seus loucos do canal, bom pra nós. Estevam Mil Grau. Bala, magrelo! Fala abaixo! Os menor, antes que os menor treina. Agora é sério, Yuri. Respeita a minha história. Antes de bater no peito, julgar, baixa a bola, procure saber quem eu sou, minha trajetória.